Olá pessoal do canal, tudo legal? Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Games Ivo Silva, o canal da simulação. Hoje pessoal, vamos fazer uma gameplay de Euro Truck Simulator. Então vem com o tio mais apatralhado e sem noção da internet. Vamos lá pessoal. Vamos pegar uma carga de Milão para Berna, certo? Milão para Berna. Então vamos lá. Vamos ligar o danado e vamos lá para a empresa Euro. Nossa, não dá pra ler não, pessoal. Ó, não pode atravessar sinal vermelho, senão taca multa. E a multa aqui no Euro Truck é pesadíssima, pessoal. Muito pesada. Você está em Euro Truck Simulator. O oferecimento? Canal Games Ivo Silva, o canal da simulação. Baixar um pouco esse som aqui, tá muito alto. Opções, som e mais um pouquinho. Aí tá muito alto esse som, pessoal. Vamos aqui pegar uma carga para Berna. Só chegar aqui, ó, apertar o Enter, seleciona a cidade de Berna, certo? E aqui vai aparecer as cargas. Vamos pegar uma carga de iogurte, certo? Vamos pegar a carga de iogurte, aceitar o serviço. Aí ele já aparece a carga, pessoal. Vamos lá. Atrelar o caminhão. É Euro Goods para Berna. Carga de iogurte para Berna. Acerta ali, ó, no espelho retrovisor. Dá uma rezinha. E aperta o T. Já atrelou. Olha só. Tá atrelado. E aí vamos nós. E aí vamos nós para Berna, pessoal. Esse game aqui, pessoal, ele não tem o GPS, a linha vermelha que aparece no mapa. Esse não tem, pessoal. Tem que ir pelas placas. Aqui dentro da cidade não pode passar de 50 por hora, senão leva multa. Toma cuidado, pessoal. A multa aqui nesse jogo é pesadíssima. Se perde muito dinheiro nesse jogo com multa. Vermelho, vermelho, vermelho. Parou. Sinal vermelho. Não ultrapasse. Espere ele abrir. Uma multa aqui nesse jogo. Se perde muito dinheiro. 50, 50 por hora. 50 por hora, pessoal. Olha só. Estamos indo para Berna com a carga de iogurte. Esse jogo aqui não pode correr muito não, viu pessoal? A dirigibilidade
caminhão, ele é muito esquisita, ó. Ele derrapa muito e já vai saindo pra fora do... Já vai saindo pra fora do barranco. Bernie. Vamos pra Bernie, pessoal. Pode passar direto. Nas placas tá escrito Bernie, né? Bernie. Mas a tradução do jogo é Berna. 40 por hora para subir. Esse jogo aqui é muito ruim de curva, certo? Olha só, olha o caminhão aí. Olha o Volkswagen. Olha o Fuscão aí, pessoal. Olha o Fuscão. Fuscão amarelo. Eurogoodies. Indo para... De Milão para Berna. Com a carga de iogurte, pessoal. Certo? Tem que se situar pelas placas. Pelas placas na rodovia. Se vocês verem que não tem placa na rodovia, é só apertar o mapa. Pelo mapa aqui, ó, a gente já tem uma noção para onde tá indo, ó. Direção norte. Olha só. Direção norte. As placas, elas são mais pra gente pegar um desvio. Precisar desviar a placa já. Olha. A placa já mostra pra onde tem que ir. Berne é logo em frente. Não vai virar à direita, pessoal. Vamos em frente. Eu acertei o controle do Xbox, pessoal. E ele ficou bem sensível. Então não pode carregar muito o dedo na alavanca aqui, porque senão o caminhão sai derrapando. Aqui tem que respeitar o limite de velocidade de 40 a 50 por hora, senão não faz a curva lá em cima. Não faz a curva, pessoal. Se vier correndo aqui, entrar nessa curva que já era. Simbora. Agora aqui já pode colocar 80 por hora. Olha só. Já estamos a 80 por hora. Agora é só... Tem que ir só na manha, pessoal. Coloca controle de cruzeiro. Piloto automático, para não cair a velocidade. Estamos na marcha automática. É só apertando o botão que ele vai em frente. Coloca no controle de cruzeiro. No meu controle do Xbox está configurado X para controle de cruzeiro. Não se preocupa não, pessoal, mais pra frente o tio vai mostrar um vídeo aí, explicação dos controles, da jogabilidade e dos gráficos, certo? Não perca o próximo vídeo, que é a explicação sobre o menu do Euro Truck.
Olha, pessoal, passando por dentro do túnel. Da hora, hein? Que da hora. Dentro do Eurotúnel. A moeda aqui do Euro Truck Simulator é somente euro, pessoal. Não dá pra modificar, não. É um jogo muito simples, mas muito divertido. A moeda local é o euro. Lá no Euro Truck Simulator 2 dá pra modificar do euro pro dólar. Não, também não. O dólar é somente no American Truck. No Euro Truck Simulator 2 também é euro. É euro e as outras moedas da Europa, né? Da França, da Finlândia, Portugal, Reino Unido. No Euro Truck Simulator 2, né, pessoal? Agora aqui eu acho que não tem modificação de moeda. Ou tem? Deixa eu te dar uma olhada aqui. O tio já fala pra vocês. Jogabilidade. Manômetro. Simulação de cansaço. Ah, uma coisa interessante aqui, pessoal. Simulação de cansaço. Se você ligar isso aqui. Se a gente ligar isso aqui, ó. Deixar ligado. Ele vai querer parar sempre nos postos de gasolina. Aquele hominho lá em cima, ó. Metade azul, metade branco. Se ele ficar todo azul, tem que parar pra dormir. Certo? Deixa eu modificar aqui de novo, senão. Jogabilidade. Simulação de cansaço. Desligar. O ecrã. Teclado, comando, som. Pessoal, não tem como modificar a moeda mesmo, não. É só no Euro Truck Simulator 2. Aqui não modifica. Estamos a 80 por hora, que é o limite da rodovia. Berna ainda tá pra frente mais um pouco. Já está escurecendo, pessoal. 7h10 da noite. Os carros ficam buzinando também. Tá muito lento na rodovia. Olha só. Eles ficam buzinando lá na traseira. E vamos que vamos, pessoal. Estamos quase chegando em Berna. Olha que da hora. Que da hora, pessoal. Pelos retrovisores. Berna. Vamos ter que entrar. Deixa eu colocar o espelho retrovisor aqui pra gente entrar à direita. Estamos chegando em Berna. Dá seta, tio. Dá a seta lá longe para poder entrar. Que tem que entrar em 40 por hora. Senão o caminhão vai no barranco, pessoal. Ó. Barulho do freio. Que da hora. É top, hein, pessoal. Muito top. Não tem segredo, pessoal. Depois que pega o jeito, vai embora.
começar a pegar as manhas. As manhas do jogo. 50, 70 por hora. Vai levar multa aí, tio. 50. Vai pra frente. Pensei que era pra entrar aqui, mas não é. Estamos chegando com a carga de iogurte aqui em Berna, no Euro Truck Simulator 1. Euro Truck Simulator 1. Não é o 2 não, pessoal. Esse é o 1. Dá uma freadinha aqui. Continua. Deixa eu colocar o retrovisor. Deixa eu ver para que lado que eu vou entrar. É a esquerda, pro lado de lá. Estamos chegando na empresa, pessoal. Uma carga de iogurte na cidade de Berna, na Europa. É ali, pessoal. Vamos entrar ali, ó. Naquele ícone. Aquela área vermelha lá. Da hora, hein? Vamos virar certinho aqui, ó. Aqui tem duas opções. Ou a gente vai pelo retrovisor. Ou vai por aqui, câmera de fora. Câmera de fora é mais fácil. É só alinhar o caminho aqui, ó. E olha só. Só chegar aqui, ó. Pronto, aí, ó. Que simples, né, pessoal? É só apertar o T. Aperta o T. Já descarrega. Já dá o faturamento ali, ó. Ó, infração. Colisão com outro veículo. 2 de 400, certo? Infração, desrespeito de sinal vermelho. 2 de 250. Ficou em 1.300. Olha só, pessoal. 1.300 euros. Fechar. Mecânico, visitou a oficina 15 vezes. Míope, passou 15 semáforos vermelhos. Isso aqui já chutou o pau da barraca, hein? O jogo já vai trolando a gente. Passou 15 sinais vermelhos e chama a gente de míope ainda. Que da hora. Certo, pessoal? Olha que interessante essa câmera. Essa câmera se chama câmera TV. Que é a câmera de fora. Certo? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da gameplay do Euro Truck Simulator 1. Se inscrevam no canal para mais conteúdos. Agradecimento aos inscritos. Agradecimento a quem está nos assistindo. Um forte abraço a todos. Até mais e valeu!